Encosta ali o João Felipe. Souza tentou a finta. Lindo lance do Souza. Bateu cruzado para o desvio. Para fora! Fael de cabeça mandou a bola sair. Olha a jogada do Souza. Ele foi para lá, foi para cá, tirou para dançar, passou pelo João Felipe. O desvio do Fael, a bola passou muito perto da trave e foi para fora. A primeira grande chance do jogo foi do Bahia. Todos os ângulos, o Sport TV não deixa você perder nada. Olha a puxada de bola, o Wellington, lindo lance, a batida, golaço! Gol do São Paulo! O Wellington, para delírio do torcedor do São Paulo em Salvador e em todo o Brasil. Olha que jogada, ó. Um chapelaço em que ele tirou dois jogadores. Sem deixar cair, ele mandou uma bala de pé direito. O Wellington faz um golaço na Bahia. Na marca de 22 minutos, o improvável golaço de Wellington. O volante veio aqui para a área, meteu um chapéu e de sem pulo. Só em deixar cair, ele meteu uma bala para o canto direito de Marcelo Lomba. Sai na frente o São Paulo, 1 a 0 Noriega. Faz o passe de novo vertical para o Lucas. Fabinho vai acompanhando, Lucas vai tentar chegar no fundo, já na grande área, fez o corte e trouxe por dentro. Lindo lance, foi para a área, Luiz Fabiano, defendeu Lomba! Que defesa impressionante do goleiro do Bahia! E que jogada do Lucas, hein? Veja de novo, olha o drible que ele dá. Fabinho fica no chão, aí ele falou, faz Luiz Fabiano. O Sobiano bateu para fazer, mas o Lomba, reflexo impressionante, defendeu. Que chance teve o São Paulo. Que jogada do Lucas, hein? Bonito corte. Agora caiu no pé esquerdo. Luiz Fabiano ajeitou o Lucas. Tira o Tite. Olha a sobra da Goberta. Batida. Espalma, Lomba! Olha o vacilo. Chegou Luiz Fabiano. Tira de qualquer maneira o Paulo Miranda. Agora o goleiro fez a defesa. Ficou todo mundo esperando, né? Ninguém foi na bola como se ela fosse voltar para a mão do goleiro. Quase que o Luiz Fabiano tomou. Veja de novo, ó. A bola defendida fica por ali. Em vez do zagueiro chegar e tirar, né? Ficou todo mundo olhando pra bola. Mas de novo, o Marcelo Lomba evitou o segundo gol do São Paulo. Olha só, deixa que eu deixo, deixa que eu deixo. Quase o Luiz Fabiano tomou. Tá aí o domínio de bola do Souza. Lindo lance do Júnior pra ele. Souza encarou o João Felipe. Foi pra dentro da área, puxou pro pé direito. A batida! Com 51 segundos de jogo no segundo tempo. Na primeira bola que ele jogou ali com o Júnior. O Júnior lançou para ele, ele encarou o João Felipe, bateu cruzado no canto esquerdo. Bahia empata o jogo com menos de um minuto. Souza, 1 a 1, tá tudo igual. Maurício Noriega na primeira jogada dos dois juntos. O centroavante precisa ficar perto da área. O Souza não chegava na área, a área estava a 1 quilômetro dele. A primeira chance que ele teve, ele mostrou a capacidade e empatou o jogo. Olha o Dagoberto, tentou a finta, rolou pro Lucas, cabe o tiro, pé direito, vem a batida, golaço! Gol do São Paulo! Delírio do torcedor tricolor, Lucas! Arriscou de fora da área e mandou um foguete no ângulo, você vai rever! Lucas de pé direito, olha onde foi essa bola! 3 minutos! O São Paulo está de novo na frente, Lucas! Que também vinha sendo muito cobrado, não vinha jogando bem. E mandou uma bala e com direito a dancinha, com direito a marchinha. Tá tudo igual! Aliás, tá de novo na frente, tudo igual ao que estava no primeiro tempo. São Paulo outra vez na frente. Portanto, o Bahia faz a sua segunda alteração. Lulinha, número 77. Olha a bola para dentro da área. Vai sobrar aqui do outro lado. Cícero na trave! Gol do São Paulo! Cícero! Mais uma festa do São Paulo aqui em Salvador.
Aí o reservado ao torcedor do São Paulo, que está lotado. O torcedor ergue as suas bandeiras, a bola cruzada, bateu num, bateu no outro. O Cícero jogou no cantinho, a bola pegou na trave e foi para dentro do gol. 15 minutos, segundo tempo de jogo, São Paulo amplia a sua vantagem. Cícero faz o terceiro do São Paulo, 3-1. E aí o protesto do torcedor baiano só cresce em relação à alteração que tinha acabado de acontecer. Maurício Noriega. Olha a sobra de bola, caiu com o Dagoberto. Lucas vai chegando livre lá do outro lado. Dagoberto encarou, bateu, lomba, faz a defesa. Olha a sobra na entrada da área, tira de qualquer maneira o Dionísio Alivia. Por dentro o Júnior, o Souza tá lá do outro lado. Júnior, pé esquerdo, a batida, desviou na trave. Olha a sobra, Souza desvia Pires. Bola chutada pelo Júnior, pegou no zagueiro e foi na trave. E tenta chegar lá pelo lado esquerdo do Bahia. Olha o Nicão, bateu cruzado para a área, chegou Lulinha! Gol do Bahia! Lulinha, na marca de 23 minutos, acorda e levanta o torcedor baiano. Na boa arrancada do Nicão, olha de novo, pelo lado esquerdo, ele ganha do Pires, bate cruzado, Lulinha chegou livre, né? Ninguém acompanhou, um jogador do São Paulo caiu ali na corrida, o Bahia diminui com Lulinha, 3-2. É o caso do Joel e pra galera agora, ele fala, tá vendo, os dois que eu coloquei participaram do lance. Bola alta ali no meio da pequena área, Fael desviou. De novo ficaram reclamando uma falta ali em cima do Cícero. Olha a bola cruzada de novo. Subiu, tocou Fael. Gol do Bahia. Fael empata o jogo na marca dos 29. Delírio do torcedor baiano. No cruzamento que veio da esquerda, Fael chegou por trás dos zagueiros e cutucou para o canto. Tudo igual aqui em Salvador, 3-3. Você está revendo o cruzamento do Souza, a chegada do Fael. Todo mundo preocupado com o Júnior ali pelo meio. Fael é quem desvia para fazer o gol. Ganhou o lance do Rodrigo Caio. Nicão está aberto na esquerda, boa bola para ele. Chegou batendo pelo meio, desvio. Festa do torcedor baiano, Bahia vira o jogo em Pituaçu. Olha o lançamento do Júnior, a chegada do Nicão, ele bateu para buscar o Souza ali pelo meio. O Luiz Eduardo no meio do caminho tentou cortar e jogou contra o próprio gol. Na marca de 38 minutos o Bahia vira o placar. 4-3, Maurício Noriega saindo de 3-1, técnico sendo vaiado, jogador...